Total, total. O jogador, todos vocês estão acostumados a ver, conhece, tem todos os vídeos aí para serem vistos, deveriam repetir sempre, porque eu acho que um legado importante do jogador, do profissional, das obras-primas que ele fez jogando bola, da dedicação nos treinamentos, isso tudo precisa sempre ser lembrado, né? Porque é um legado completo. E eu tive o prazer de tê-lo como um amigo, né? Apesar de nós sermos adversários durante tantos anos, em mais de 50 anos, nós jogamos juvenil junto, estreamos no profissional no mesmo período, na mesma época, mesmo ano, 71, e paramos de jogar na seleção, lógico, que a amizade se estreitou mais. E é bom sempre a gente dar um parênteses aí, porque nós dois jogando juntos na seleção nunca perdemos. Então, isso gratifica, né? Porque conseguimos, através de nossos clubes, das camisas que a gente vestia, né? Levar sempre mais de 100 mil pessoas no Maracanã para ver futebol, com alegria, com satisfação, divertimento, e sem precisar falar nenhuma besteira um do outro, ou um de cada clube. Então eu acho que esse respeito é muito importante para nós, né? Que fomos atletas, nos dedicamos tantos anos, né? Deus o levou, estava sofrendo muito. Esses últimos tempos tive a oportunidade de conversar muito com ele, e né, a gente sempre não quer que isso aconteça. Mas Deus levou, então eterno será sempre o Dinamite. Levou o Roberto, Carlos Roberto, né? Então eu acho que é uma homenagem que a gente presta nesse sentido, de todos os torcedores, todos os clubes, por tudo aquilo que ele representou no futebol brasileiro, né? Ele não é ídolo só de uma torcida. Ele é mais ídolo de uma torcida, mas um ídolo de todas as torcidas brasileiras. O Zico lembra das despedidas, ele participou, né, usando a camisa do Flamengo, você participou da despedida dele usando a camisa do Vasco, foi isso? Infelizmente, ele com a do Flamengo eu não cheguei a ver, né? Gostaria de ter visto, né? E por pouco, né? O Vasco entrou em ação quando ele estava para vir, cheguei até a falar com ele pelo telefone, estava para vir. Mas eu estava no Japão quando recebi o telefonema do Kleber Leite junto com ele para que se eu poderia participar. Eu falei, maior prazer, sem problema. Eu tinha um jogo no domingo e tinha um jogo no outro domingo. Aí eu joguei domingo, peguei o avião, domingo mesmo. Como são 12 horas de fuso, a gente sai no domingo de lá e chega no mesmo domingo. Então eu cheguei aqui na segunda, fiz o treino aqui coletivo, jogamos na quarta, quinta-feira eu peguei o avião de volta e fui jogar no domingo lá no Japão, de novo. Então, não foi sacrifício nenhum, foi um prazer, que eu tenho certeza que
se fosse ao contrário, ele faria da mesma maneira. Então, são essas coisas que marcam uma amizade. Né? O Roberto não chegou a ser titular na Copa de 78, 82, a concorrência grande na época. Você acha que hoje em dia, tipo na última Copa, o Roberto no auge, ele seria titular da seleção brasileira? Tranquilo. Tenho a menor dúvida. De olho fechado. Eu, por exemplo, escalaria de olho fechado. Nas outras, tá? Talvez a gente tenha assim um Reinaldo, mas o Reinaldo, coitado, estava passando por problemas seríssimos, né? E a gente não pode falar alguma coisa em relação a deveria ser ou não ser. O Serginho, que foi titular em 82, pô, ele vinha na melhor fase da carreira dele, pô, tinha sido artilheiro 2 anos seguidos no Brasileiro. Naquela época o Brasileiro contava para você ser convocado, né? Então hoje já não, infelizmente não conta mais. E eu acho que isso daí, sabe, futebol é momento e tal. O Roberto sempre demonstrou as oportunidades que teve na seleção, sempre contribuiu como ele contribuía no Vasco da Gama. Então eu acho que isso são decisões de treinadores que eu sempre respeitei e vou respeitar eternamente, porque faz parte daquela filosofia de que na hora que quem cai é sempre o treinador que cai primeiro. Então, você tem que respeitar as decisões que ele toma, certas ou erradas.